todo mundo que está aqui, você está no ensino médio, vai aplicar para graduação. Você está na graduação, você quer aplicar para mestrado, para doutorado, qualquer coisa. Gente, muita atenção nisso. Muita atenção. O GPA que vocês vão mandar, que vocês vão colocar no Comunep, que vocês vão fazer qualquer coisa, não é a sua nota final, tá bom? Anota isso em caneta vermelha, usa marca texto, a sua nota final, que você calculou o seu GPA, você usa calculadora, você calcula na mão, independente. Não vai ser a sua nota final. Então, pelo amor de Cristo, não mandem perguntas para as faculdades ou até mesmo no Mentor Responde falando: Felipe, eu não sei se minha nota é 3, se meu GPA é 3,21 ou 3,23, ou se é 3,3 ou 3,4. Gente, GPA serve para vocês sacar o quê? O GPA está abaixo de 3, está acima de 3, está abaixo de 3,5 ou está acima de 3,5? É isso, para você ter um padrão, entendeu? É isso que vocês precisam saber do GPA de vocês. É o range, é o intervalo do seu GPA. Por quê? Quando você for aplicar, cada faculdade vai ter uma forma diferente de calcular, porque GPA não é só questão de nota, a nota por si só. É também a questão dos créditos que você fez, entendeu? Então, a quantidade de crédito, a quantidade de horas aulas que você teve, vai influenciar também na sua nota, entendeu? Então, não fiquem super doidos com o negócio de GPA. Ah, eu não consigo calcular. Gente, calma, tá bom? Relaxa, respira.